Sem se importar com as ameaças vascaínas, o Palmeiras vai logo atacando e Evair arrisca de fora da área. Carlos Germano desvia. Agora é o talentoso Edilson que faz bela jogada, entra na área e chuta. E outra vez Carlos Germano salva o Vasco. O Vasco só teve essa falta para tentar o gol, mas o Silas cobrou na lateral do outro lado. Um horror, tirando suspiros profundos do Orico Miranda. Segundo tempo, o Palmeiras resolve ser um pouco mais sério. Pior para o enrolado Vasco. Cláudio cruza, Zinho sobe no meio de dois e cabeceia. Confira aí de novo, Palmeiras 1, Vasco 0. O Palmeiras mandava no jogo, mas também facilitava neste lance confuso na área. Valdir teve a chance, mas o zagueiro dividiu e ganhou. Nos últimos 15 minutos, o Palmeiras tomou conta do jogo e foi perdendo chance após chance. Mas acabou confirmando o tabu. Há 22 anos, não perde para o Vasco no Maracanã.